O segredo é manter a concentração, treinar bastante e acreditar que você pode vencer. Desde sexta-feira, o torneio aberto 2023 de tênis. O torneio teve 74 inscritos em 5 categorias, fora a categoria especiais. Então, sendo assim, são 6 categorias. Tivemos a categoria especial, temos a categoria A, a B, a C e 2 categorias feminino, feminino livre e feminino iniciante. Então, abrimos para todos os tipos de atletas que estão iniciando, desde aqueles mais avançados. Esse evento está sendo um sucesso aqui pelos atletas inscritos de Andradina, graças ao nosso projeto que alavancou a modalidade. Que começamos a ter bastante iniciantes, bastante pessoas voltaram a jogar tênis e acabaram se inscrevendo nesse torneio aberto. O projeto é gratuito para os sócios, temos um professor para ele executar esse trabalho com a galera que está iniciando e com a galera que também está já há um tempo parado e quer voltar a jogar. Eu agradeço aos patrocinadores que estão aqui atrás. Conseguimos, graças ao empenho e à credibilidade, 12 patrocinadores que estiveram participando do evento, ajudando também na premiação em dinheiro que o torneio ofereceu e nos troféus. Tivemos também presença do pessoal de Assis, Prudente, Ilha Solteira, Três Lagoas, Araçatuba e Dracena.